Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina L'Artisan, localizada em São Gonçalo. Querendo agendar um horário, é só entrar em contato com o telefone na descrição do vídeo, beleza? Vamos lá, um papo rápido, para vocês terem ideia aí, ó, tá de manhã ainda, né? Estamos aqui a bordo de um i30 2010, tá? É automático, né? O carrinho tá bem conservado, tá com 260 mil rodados, nunca abriu o motor, né? O cliente chegou desesperado na oficina, preocupado com barulho no motor, tá? Com barulho no motor, Maurício, esse barulho tá no motor, tá muito alto. Realmente era um barulho de chiado muito alto. Quando ligava o ar-condicionado ficava pior ainda. Deixa no comentário aí o que foi a primeira impressão de vocês, né? O que vocês acham aí que possa ter sido esse barulho, que tenha ocasionado esse barulho, tá bom? Relativamente uma coisa simples, tá ok? Um pouco fora do convencional, tá? Mas vamos lá. Já comentaram aí? Beleza, vamos dar continuidade. O que aconteceu? Regulador de voltagem. Ué, Maurício, o regulador não faz barulho? Ele não faz barulho. Mas, observando melhor a peça, depois eu vou colocar lá no Instagram, tá? Tem Instagram lá da oficina. Vocês vão ver o vídeo que eu gravei para cliente, né? Uma mulher, dona do carro. Dá pra ver aqui, ó. Esse ponto de solda horroroso que está aqui em cima, isso não é original do carro, tá? Marca Valeo, não é original, tá? Essa solda horrorosa aqui. Provavelmente, não estou falando que sim e nem que não. Provavelmente trocaram só o carvão desse alternador, tá? O carvão tá no finalzinho, quase nem existe, tá bom? Então trocaram só o carvão do regulador. Provavelmente, tá, pessoal? E o que aconteceu? O regulador de voltagem, ele ali no eixo do alternador, ele começou a fazer uma fricção muito elevada, né? Tava com muito depósito de sujeira, do carvão mesmo, tá? E ficou tudo preto, agarrou muita sujeira e ele fazia o barulho, porque o atrito aqui no carvão fazia ele fazer um barulho irritante, de chiado, tá? Então foi substituído o regulador completo. Ah, Maurício, por quê? Porque o regulador, esse carvão é difícil de achar, só o carvão, para trocar também só o carvão, tá? E o regulador já tem uma vida útil, né? O carro já tem 260 mil rodados. Então vamos trocar o regulador e resolver o problema do cliente. O carro já está ligado, tá? Não vou lá fora que tá muito barulho, né? A pintura tá à tona essa semana. Então o compressor tá ligado, o kit, tá muito barulho, então não vou gravar lá fora, mas o carro tá completamente silencioso, virou outra coisa. O ar tá ligado, né? E não tem barulho nenhum. Foi limpo, todo limpo o alternador, totalmente limpo, lubrificado, trocou-se o rolamento, tá? E ficou zero bala, beleza? Só uma dica para vocês aí. Às vezes troca bomba d'água, troca rolamento de tudo quanto é coisa, e o problema tá interno. Um regulador de voltagem, pode ser, tá? Uma dica. É um chiado bem longe, chato pra caramba. Como se alguém estivesse arranhando um quadro negro, beleza? Valeu, um abraço, até o próximo vídeo. Deixa um like aí, ajuda bastante o canal. Até o próximo.